Terminam daqui a pouco as inscrições para o programa Universidade para Todos, o Prouni. Os estudantes interessados em participar do processo seletivo, que concede bolsas integrais e parciais em instituições privadas de ensino superior, devem ter cursado todo o ensino médio em escola pública e ter participado do Enem de 2010. As inscrições podem ser feitas no endereço que aparece aí na sua tela até às 23 horas e 59 minutos de hoje.